Estelionatários usaram imagens de uma financeira muito conhecida no mercado para atrair vítimas que estão em busca de empréstimos, sem perceber que a página é falsa. Aí, ó, os clientes acabam negociando e fazendo depósito para os golpistas. Uma das vítimas daqui de Minas Gerais denunciou a quadrilha para a polícia após ter um prejuízo de quase R$ 2.000. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Deixa eu falar uma coisa para você. Cara amiga, cara amigo. Se você tá precisando de dinheiro, você não tem dinheiro, você tá duro, mais duro que bunda de estátua. Você tá mais duro que beirada de sino. Você não tem dinheiro, você tá precisando de dinheiro. Quando você pede na financeira emprestado, a financeira fala assim, não, você tem que depositar 500 conto. Depois fala, não, você tem que depositar 1.000. Se você não tem dinheiro, como é que você vai depositar? Você tá pedindo dinheiro emprestado e as pessoas vão lá ainda depositam. Lá, não, eu vou depositar 500, vou depositar 2 mil, eu vou depositar 1.000 para receber 5 mil depois. Vamos lá. Este homem que prefere não ser identificado é mais uma vítima dos estelionatários que se aproveitam do anonimato da internet para aplicar golpes. Desta vez, os falsários usaram a tática do empréstimo bancário para levar vantagem. Usando um perfil falso de uma financeira, eles fizeram a vítima acreditar que estava negociando com a verdadeira empresa. Fez todo o protocolo que toda financeira faz. Pediu CPF, data de nascimento, aí fui passando os dados. O primeiro sinal de que era um golpe foi quando a suposta funcionária da falsa financeira condicionou a liberação do empréstimo a depósitos que o próprio cliente teria que fazer. Achei estranho, mas como que eu imaginei pelo fato de quando a gente compra alguma coisa tem que dar entrada, eu depositei, achei, porque eu fiquei naquela ilusão que ia abater depois nas parcelas. Sem perceber que estava sendo enganado, o homem chegou a realizar 4 depósitos em nome de pessoas diferentes. Ao todo, enviou quase R$ 2.000 para os estelionatários. Até que foi alertado por uma amiga. Já era tarde, porque só foi aumentando o valor e pedindo mais dinheiro. Aí que eu fui percebendo também que estava estranho depósito em bancos diferentes e em pessoas físicas das contas. Para realizar os depósitos exigidos pelos golpistas, a vítima usou o dinheiro que recebeu como 13º salário. O empréstimo seria para terminar de mobiliar a casa. Mas acabou no prejuízo e denunciou o caso à polícia. Abri um chamado lá na agência, fui na polícia militar, fiz um boletim de ocorrência, encaminhei a cópia para a agência e agora estou aguardando a polícia civil chamar para colher depoimento. Antes de realizar negociações pela internet, a pessoa deve sempre pesquisar para evitar cair em golpes, como explica esta advogada. Ele tem que ficar alerta se o site é um site confiável, se realmente se trata de um site do banco, de um banco conhecido, buscar informações através da internet, através do banco próprio, ligando, indo até uma agência, se for possível, e buscar todas as formas. Ela reforça a importância de denunciar os criminosos para que a polícia tente rastrear a quadrilha. Mesmo que não tenham seu ressarcimento, do seu prejuízo, que elas busquem a polícia, façam um BO e dê continuidade, porque por mais que às vezes no caso dela em específico não seja resolvido, às vezes de uma outra pessoa a polícia, através desse tanto de denúncia, consegue trazer e identificar quem são os falsários. A vítima do falso empréstimo tem esperança de recuperar o dinheiro perdido. As pessoas dizem que foi perdido, mas eu acho que ainda pode conseguir, porque a polícia rastreou, um dos golpistas, que é o dinheiro que foi transferido, ele já está preso. Pode ser que consiga recuperar, né? Esquece que sua grana já dançou, já era. Dançou, não vai recuperar nunca mais, tá? Em nota financeira que teve o nome usado aí no golpe, informou que adotou uma série de medidas e procedimentos de segurança e orientou que os clientes entrem em contato com os canais oficiais da empresa para confirmar a autenticidade antes de fazer qualquer pagamento. Nós pedimos uma posição para a Polícia Civil sobre a investigação aí, né? Mas ainda não tivemos informação, mas a polícia vai investigar. Mas para pegar esse dinheiro de volta, esquece, não vai pegar.